Boa tarde a todos aí, estamos aqui com o taco da Pavão, tá? Então, o reloginho tá funcionando, tá? Tô meio sujinho aqui, tem que dar uma geral. As lâmpadas tá queimadas, não tá acendendo, tá? Ó, tá ligado aqui na máquina aqui, ó. As lâmpadas não tá acendendo. Beleza? E também verificando aqui, as agulhas não tá marcando nada no disco, ó. Ó. A agulha não tá marcando nada. Beleza? Então ele vai passar pela manutenção aqui. Vou abrir ele aqui pra fazer um orçamento aqui, beleza? É isso aí, boa tarde a todos aí. Boa véspera de feriado.